Galera, é o seguinte, God of War é uma franquia que se iniciou no PS2 com muita glória. Os títulos lançados desde então sempre foram muito aclamados pelo combate rápido e violento, que usava uma câmera bem aberta para poder pegar boa parte dos cenários e também das batalhas que aconteciam com muitos inimigos na tela. Essa fórmula, de uma certa forma, saturou e precisou ser reinventada. E foi com isso que tivemos o God of War para PS4. O jogo não recebeu nenhum subtítulo ou uma numeração. Ele apenas se chama God of War e representa uma nova era para a franquia, assim como também representa um divisor de águas tecnicamente falando no console da Sony. Muita gente acredita que vale a pena comprar um PS4 só por causa desse jogo, e eu tô aqui hoje para poder mostrar para vocês porque muita gente pensa isso, acreditando que o jogo leva o PS4 ao limite. Vem comigo que eu vou te contar tudo. Mas antes da gente continuar, não esquece daquele ritual padrão de clicar no gostei, porque isso ajuda pra caramba e de quebra você faz a boa ação do dia, e se inscreve no canal ativando o sininho das notificações para não perder absolutamente nada. São vídeos todas as terças às 19 horas e às vezes às quintas no mesmo horário, e você não pode perder. E já aproveito para te convidar a me seguir nas redes sociais, porque lá a gente tá jogando em live e o negócio tá ficando bom pra caramba. Nas lives o foco é a gente sempre fazer série, jogando um jogo do começo até o fim, e vai ser ótimo se você puder ficar lá com a gente, beleza? Agora que tudo isso foi dito, vamos pro vídeo. A premissa da história do jogo pode parecer confusa, porque ela não tem uma numeração, mas não é. Na verdade é bem simples. God of War abandona a mitologia grega e se passa depois dos eventos do terceiro título da franquia, levando Kratos até as terras nórdicas. A narrativa ambienta a gente bem rapidamente, onde descobrimos que Kratos foi casado com uma mulher chamada Faye e teve um filho chamado Atreus. Faye, porém, morre e como último desejo gostaria que suas cinzas fossem soltas no pico mais alto dos Nove Reinos Nórdicos. A missão de Kratos teoricamente é chegar até o pico e fazer isso com o filho dele, Atreus, mas na prática vai bem além disso, e é aqui que a gente já pode elogiar a narrativa sem perder tempo. Esse é o God of War que mais tem foco em contar a história das coisas e mostra uma história de troca de aprendizados entre Kratos e Atreus, bem como também mostra uma busca por redenção do protagonista. Ele não nega o passado dele, mas se mostra bem descontente com muita coisa que ele fez, e isso é muito legal. Essa redenção é vista nos pequenos gestos, mostrando como é construída a relação de pai e filho ao longo do jogo. E a forma que o jogo faz para poder trazer isso para o jogador é no mínimo sensacional. A câmera ficou muito mais próxima do personagem, agora temos algo muito mais parecido com The Last of Us, aproximando muito mais o jogador do protagonista. E ao longo da gameplay, a gente ainda vai encontrando diálogos entre Kratos e Atreus que são importantíssimos para poder desenvolver a relação deles. Esses diálogos acontecem de forma tão orgânica que às vezes parecem ser diálogos de uma cutscene. É realmente sensacional. Já quanto às cutscenes, o trabalho de câmera acompanha tudo o que o personagem faz e é o melhor já feito dentro da saga, levando em consideração um novo foco, que é a narrativa. A câmera balança nas cenas de combate, se move rápido e faz um close nos personagens ou eventos importantes de maneira bem inteligente. Isso tudo para poder prender a atenção do jogador no que está acontecendo na tela. Todos esses pequenos detalhes, quando estão juntos e entram em ação, mostram o quão magnífica ficou a mudança de estilo do jogo. Mas não parou por aí. Se de um lado temos uma história incrível e muito bem contada, cheia de detalhes e simbolismos, do outro lado temos mecânicas que impressionam. O jogo continua sendo um hack and slash, mas se distanciou muito do ritmo genérico de outros jogos, e eu vou te contar o porquê disso. Nos combates temos o auxílio de Atreus, que além de ser muito eficaz nas lutas, pode receber personalização dos tipos de ataques que possui, equipamentos e também upgrades. Quanto a Kratos, não é muito diferente, você consegue fazer exatamente a mesma coisa. Ele continua muito violento, porém mais inteligente aqui. Os movimentos do protagonista soam como calculados na hora que você ataca e nada passa batido pelos olhos do jogador, e isso tem total ligação com a nova personalidade dele, que tenta passar um ar mais centrado, diferente do que a gente encontrava no Kratos anterior, que era dominado pela raiva. Se no Kratos anterior a gente via que ele estava sendo dominado pela raiva, nesse daqui a gente vê que ele está dominando a raiva e usando isso a favor dele. Em ambos os personagens, tanto Kratos como Atreus, existe uma gama absurda de possibilidades na hora de personalizar. Os upgrades deixaram de ser meros upgrades para poder serem peças fundamentais para o progredir da história, e existem diversos itens que podem ser coletados ao longo da jornada dos dois para poder serem equipados e melhorarem elementos como força, defesa, velocidade
E claro, tudo isso continua sendo muito bem acompanhado por um sistema de magia, e é sensacional. Ah, e sem esquecer das armas principais, que são o Machado de Leviatã, as clássicas espadas que você adquire mais pra frente no jogo e as próprias mãos, já que agora Kratos consegue usar o combate corpo a corpo surpreendentemente. Só que como a câmera tá muito mais próxima do personagem, não existe mais uma infinidade de inimigos num mesmo combate, agora os combates estão muito mais direto e até mais intimistas. E na verdade, bater não é nem de longe a única coisa a se fazer nesse jogo. Ele tem muita exploração, missões secundárias e puzzles muito bem posicionados no cenário para poder serem elementos orgânicos e, por isso, não são enjoativos. E claro, sem esquecer do elemento clássico que a gente mais gosta de falar aqui no canal e que contribui muito para a imersão do jogo, os elementos gráficos. E isso aqui é o que define predominantemente se o PS4 foi ao limite com God of War ou não. A primeira visão que a gente tem é a de uma árvore no jogo, logo no menu, e estranhamente é um elemento que já assusta logo de cara, pela quantidade de detalhes encontrados nela, que ecoam por todo o resto do jogo. A árvore só representa a incrível qualidade que a gente vai encontrar durante a jornada, e é incrível. Tudo é muito detalhado aqui, chega a ser assustador. Os detalhes na geometria do ambiente são absurdos, tem muitos elementos no cenário, enriquecendo muito cada ambiente. A qualidade de todos os assets, que são os modelos dos objetos usados, é absurdamente bem construída e também detalhada. Mas mesmo que a gente já saiba que todos os elementos nesse jogo são muito bem trabalhados, existem também os elementos que se destacam, e por incrível que pareça, isso ainda é possível. A começar pela neve, que além de ter uma textura que impressiona, interage muito bem com os personagens que se movimentam por ela, trazendo uma física com uma excelente qualidade que não para por aí. A inércia, outro elemento físico, que se tem ao controlar Kratos é muito boa, e o impacto causado na hora de acertar os inimigos ou objetos interativos no cenário, que não são poucos, é muito competente. E a física é um dos principais contribuintes que fazem você se sentir na pele do protagonista. Parece que cada golpe que Kratos dá, tá sendo dado pelo jogador, e isso é muito legal porque te passa uma sensação de poder imensa. A modelagem de todos os personagens também impressiona, inclusive dos inimigos. Os poros do Kratos ficam visíveis facilmente, a qualidade dos cabelos dos personagens que vão aparecendo ao longo do jogo é muito boa, e as expressões faciais são no mínimo sensacionais. Outro detalhe sobre isso é que a textura dos modelos dos personagens é diretamente influenciada pelo tipo de iluminação encontrada no cenário. E eu faço muita questão de salientar isso porque o jogo usa diversas técnicas de iluminação, e essa iluminação acaba influenciando em como o estado da modelagem do personagem vai ficar, se ele vai ser coberto por uma sombra ou se ele vai receber a influência de alguma luz. E esse é outro ponto que a gente vai falar agora. God of War tenta causar impacto pelos visuais, e por isso nem sempre tenta ser realista. Entendam que são duas propostas diferentes. O jogo ser realista e o jogo ser incrivelmente bonito. Ele, na verdade, tenta ser um jogo com gráficos impressionantes, mas não necessariamente realistas. E por isso, na hora de escolher o tipo de iluminação usada, em 90% do tempo vemos que a iluminação indireta não está presente aqui. A iluminação indireta é uma luz refletida por uma superfície que acaba criando sombras suaves e discretas. Mas God of War não quis ser discreto nem de longe. Quando os elementos são muito pequenos, a técnica mais usada na hora de aplicar sombra e profundidade é justamente a iluminação indireta, por tornar as coisas mais naturais. Mas aqui, até os pequenos objetos recebem atenção das sombras criadas pela iluminação direta. Isso tudo para poder criar impacto e contraste nas texturas. A iluminação direta é justamente aquela iluminação responsável por dar sombras mais rígidas, mais duras no cenário. Essas sombras são regidas por uma iluminação global que tem a responsabilidade de controlar a densidade da sombra em cada ambiente. Isso faz com que cada cenário tenha um tipo de luz e sombra diferente. Existem cenários que a gente vai encontrar sombras mais duras, e existem os cenários que encontramos sombras um pouco mais difusas e suaves. E acreditem, isso é muito importante porque encontramos muitos cenários nesse jogo e todos eles têm um impacto visual diferente. Como complemento para toda essa riqueza na luz, tem alguns detalhes interessantes também. Primeiro é a quantidade de partículas que saem das armas de Kratos, que também estão cheias de detalhes. É claro que existem as partículas do ambiente também, como os flocos de neve e faísca do fogo, mas o que mais me chamou a atenção foi a quantidade de partículas que a gente vê conforme vamos movimentando qualquer uma das armas de Kratos. É realmente sensacional. Há também diversos pontos de luz com cores diferentes que funcionam de forma dinâmica, fazendo com que o cenário seja influenciado diretamente por isso. Essa técnica não só deixa o jogo mais colorido,
colorido, como também dá a sensação de termos mais coisas acontecendo no local, então dá um tom bem caótico para a cena. E quando mudamos de cenários, é válido mencionar que a câmera faz questão de sentirmos o impacto causado pela iluminação local nos olhos de Kratos. Um cenário escuro tende a ficar mais claro quando entramos nele, porque a visão do personagem já se adaptou ali. E com isso, a nossa visão fica um pouco mais clara também. A câmera se responsabiliza por deixar o jogo mais claro quando a visão do personagem já está adaptada ao ambiente mais escuro. E falando especificamente sobre a luz, também encontramos a iluminação volumétrica, que invade os cenários de forma bem abundante, com feixes e raios de luz que complementam a incrível direção de arte que o jogo tem. E por último, a gente tem uma das névoas volumétricas mais incríveis que eu já vi, ofuscando gradualmente parte do ambiente quando ela está em ação. O interessante da névoa volumétrica é que ela nem é um efeito que apareça tanto assim, mas quando ela aparece, ela realmente mostra que faz toda a diferença. Então você vê que realmente tiveram muita atenção aos detalhes aqui. Com toda essa atenção aos detalhes, o jogo roda 30 quadros por segundo no PS4 Slim em 90% do tempo, sendo um dos maiores feitos do console base da Sony. Isso porque nesse console a gente encontra uma resolução nativa de 1080p, nunca caindo para baixo disso. Já no PS4 Pro, ele usa a técnica de checkerboarding para poder alcançar o 4K no modo de melhorias gráficas, e no modo performance, o jogo usa a resolução 1080p para poder tentar atingir os 60 quadros por segundo. Todos os dois elementos foram explicados nos vídeos do PS4 que eu já fiz, te aconselho fortemente a dar uma conferida porque ficou bem completo. E acreditem, de todos esses citados, o que tem uma performance mais estável é o PS4 Slim, dentro da proposta que ele se dispõe a fazer. Embora ele não atinja os 60 quadros por segundo, ele se mantém fixo na casa dos 30 quadros por muito tempo, isso porque esse era o objetivo dele. O PS4 Pro, por exemplo, no modo performance, não consegue se manter de forma tão fixa nos 60 quadros por segundo. Mas de qualquer forma, God of War é um jogo incrível, e sim, ele levou o PS4 ao limite por tudo isso que a gente já falou, foi muita atenção dada aos detalhes, e isso é sensacional. Esse é o tipo de jogo que justifica valer a compra do PS4 sem sombra de dúvidas alguma. Mas bem galera, esse foi o vídeo de hoje, eu espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não se esqueçam de clicar no gostei, porque isso ajuda pra caramba e de quebra você faz a boa ação do dia. E se inscreve no canal ativando o sininho das notificações para não perder absolutamente nada. São vídeos todas as terças, às 19 horas e às vezes às quintas no mesmo horário, e você não pode perder. Já aproveitando mais uma vez para te convidar a seguir lá nas redes sociais, porque lá a gente estava zerando vários jogos em live e ia ser muito bacana ter a sua presença lá com a gente, beleza? Era isso, um grande abraço e até a próxima.